pra quem não me conhece, muito prazer, eu sou o Daniel e eu tô aqui pra começar um vídeo novo pra vocês. Olha onde eu tô hoje, eu tô aqui no Ressaca Friends. Eu vim mostrar pra vocês aqui, ó, o último evento do ano. O Ressaca, ele fecha aqui o nosso calendário de eventos desse ano e eu vou mostrar pra vocês tudo o que tá acontecendo aqui. Então continua aí, acompanha esse vídeo que tá bem legal. Dentro do Ressaca Friends, e eu vou mostrar para vocês um pouquinho aqui desse evento, né? O Ressaca é uma versão menor do Anime Friends, que acontece em julho, né? E aqui é onde todos os Friends se encontram, todo o pessoal tá aqui, se reúne novamente, né? É o último evento do ano, como eu falei para vocês, e aqui, ó, a gente tem muita música, muita banda internacional, cosplay, lojinhas, né, parte de alimentação, aqui tá bem legal. Então eu vou mostrar pra vocês tudo o que tá acontecendo aqui, porque eu sei que vocês gostam muito do Anime Friends, então vocês vão gostar também aqui muito de ver o Ressaca desse ano, como que tá. Então vem, vem comigo que, ó, esse evento promete, hein? Diretamente para a revista Mundo Ok, eu sou o Coroa, diretamente do palco principal do Ressaca Friends 2022. Vamos todos viajar! Só vocês, vamos lá!
Preparem para o Anime Friends ano que vem, em julho, tá bom? Eu vou ficando por aqui, a gente se vê no próximo vídeo. Até lá, pessoal!